Fala aí, pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, mano. Estamos hoje mais um dia no CSGO.net. Temos 375 dólares e nosso objetivo hoje aqui é tirar duas facas. Uma pro inscrito, eu tenho que dar as duas, na verdade, pros inscritos. Vamos fazer o seguinte então, guys, vamos abrir aqui muitas caixinhas. E vamos começar aqui abrindo Lula Molusco, velho. Bora lá, acabei de acordar, parece que minha voz tá um pouco estranha. Vamos ver aqui. Eita, deu ruim de ficar primeiro, hein, mano. Mano, temos que profitar. Temos 300 dólares pra fazer duas facas. 300 dólares pra tirar 300 dólares, então. Então é uma chance muito boa. Para. Pelo amor de Deus, para, velho. Nossa, velho. Very Serpent, mano. Mano, eu queria muito pegar uma Blaze, cara. Uma Hand Cannon. Opa, Hot Rod, boa, profitamos. 230 dólares. Mano, profit nessa última aqui pra gente recuperar. Começamos com 375 aí, vamos ver se a gente consegue chegar pelo menos uns 500 pra fazer o upgrade aqui, velho. Não, não chegamos em 500. Temos quantos? 432, tá bom, velho, tá bom. Mano, vamos tentar pegar a primeira faquinha já, que é uma Shadow. Uma Shadow Rush Coat. Vamos cheirar aqui. Opa. E pegamos. Boa, caralho. De primeira, velho. De primeira. E, mano, a segunda faca que precisamos é uma Talon, velho. Uma Talhão. E as Talon caiu de preço, velho. Não, que isso? Cara, qual que é qual que agora será? Vamos tirar essa Talon aqui pra ver. Vamos tentar ganhar ela, né? Vê, mano, de primeira, mano. O God, velho. God demais, cara. De primeirinha, velho. E também temos aqui, pessoal, uma... Alp Hyper Beast, vai, bora lá. Alp Hyper Beast. Hyper Beast, vamos ver aqui. Vou tirar uma Hyper Beast. Deixa eu ver. Veterano de guerra. Bem desgastada. Field Tested. Cara, de primeiro. O upgrade é God demais, cara. O upgrade é God demais, velho. Bora lá, manos. Vamos sacar todos esses itens aqui. Temos aqui exatamente 311 dólares. Bora sacar tudo. Vamos sacar tudo. Vamos torcer pra tudo vir com o estado bom. Beleza? Bora lá então, manos. Steam Community. Vamos anotar aqui já, pessoal. Eu sempre tenho que anotar o que a gente tira. Vamos ver aqui. É, Shadow. Pra poder saber o que eu tô enviando pros inscritos, né? Push Pouch, 70,6999. Na verdade, esse preço aqui não precisa nem anotar, porque fora ela vai dar ali bem mais do que isso. Boreal Forest, 212,70. Se não vir com preço bom, eu tiro outra. E Alp Hyper Beast. 28,26 dólares, que deve valer quase uns 180, 200 reais essa AWP aqui. Manos, bora lá então. Vamos esperar chegar aqui. Chegou pra gente a primeira. Chegou a Talon, ela veio Minimal Wear, vale 237 dólares. Muito mais do que tá falando ali que vale. Não, 280 dólares? Que, velho? Pera aí. Isso é segundo teste. Guys, parece que veio muito melhor, velho. Talon, Boreal Forest. Minimal Wear, ela vale 279 dólares e 1.500 reais, beleza? A última foi vendida aqui por 1.200, teve uma por 1.400. Esse é o brinde do inscrito aí, beleza? 1.500 reais ela, velho, insano. Beleza, vamos aceitar aí. E vamos ver se chegou mais alguma coisa. Chegou a Shadow também, 80 dólares na verdade. Veio veterano de guerra, float 0,55. Não veio float muito bom pra Fast Coat, mas tá ótimo. Vamos aceitar aqui também. Esse é brinde de outro inscrito, beleza? E a Hyper Beast também. Vamos esperar ela chegar aí, velho. Será que já chegou? Não chegou ainda não. E, mano, enquanto não chega... Eita, caralho, fechei o site. Enquanto não chega, vamos abrir caixas. Aqui é a gente tirar ao vivo os brindes aí. Daqui uma semana os inscritos vão estar recebendo. Demorou um pouquinho pra tirar, porque esse dia
eu não pude gravar, tava meio gripado, muito gripado, eu tava sem voz. Também tava, aproveitei para programar o server de Red M, já que eu não tava podendo gravar. Server de GTA aberto de Red M, Red Dead RP, quem quiser jogar aí, só colar, mano. Vamos ver aqui agora. Eita, Root Roche Impress. É, a RP Beast não quer vir, manos. Caraca, a gente tá ripando agora, manos. Meu Deus do céu, calma aí. Tá bom que a gente já tirou $300, a gente começou com 375. Então a gente tá no profit, profitamos muito. Mas eu não quero ripar não. Vamos abrir uma caixa de faca e torcer pra dar bom, velho. Vamos ver o que vem aqui pra gente agora. Bandeto do trabalho de cara, Beat Tiger Tooth, meu Deus, passa, velho. Nossa, podia passar, velho. Tá bom, é, perdemos um pouquinho, velho. Não precisava nem ter vendido, eu podia ter ficado isso aqui, eu já tava no profit insano. É, mano, vamos abrir caixa do Saulo, vai. Caixa do Saulo é god, sempre salva, velho. Guys, não vai vir RP Beast pelo jeito, hein, mano. Eu tenho que puxar de novo, cara. Aí é triste, velho. Ai, deu ruim, velho. Que isso, Saulo? Dá um profit aí pra gente, cara. Vai ripar a gente mesmo, Saulo. Veio uma faca, mano. Boa, caralho. Uma faca na caixa do Saulo. Veio uma RP Beast. Uma faca. Beleza. Legal. Temos um Hyper Beast de 28 que a gente tá tirando, um Hyper Beast de 33. Vamos ver essa daqui, vamos tirar essa daqui então. Não tem, guys. Infelizmente não tem, mano. Mano, vamos ver uma skin aqui de $30 pra gente tirar. Mano, vamos tirar então essa Neonora aqui, velho. Bora lá, Neonora é bonita, vamos esperar esse te ganha, vai. Please, mano, please. É, ganhamos dois seguidos, velho, é... Aí o azar bate na porta, velho. Vai, bora, bora, não pode perder duas seguidas também não, velho. Para, não, velho, não, velho, meu Deus. Vou ripar desse jeito, velho. Vem, please, velho. Ah, não, velho. Tá vendo, guys, eu ganhei dois upgrades seguidos. Só que a porcentagem de você ganhar é de perder maior, né, mano? É 60 e pouco por... É 67% de chance de você perder, 30% de chance de você ganhar. Eu tô perdendo. Eu tô me ferrando, velho. Eu tô ripando tentando pegar essa porra dessa Alp. Vem logo, cara. Não creio, velho. Olha isso, mano. Do lado, cara. Porra, Alp, desgraça. Vem, porra. Ah, não, mano. Zé, agora é questão de honra, cara. É questão de honra, ou eu saio com essa AWP ou eu não saio, velho. Quer dizer, ou eu saio com essa AWP ou eu saio sem nada, velho. Já tirei $300, então tá de boa. Não tô no prejuízo. Bora lá, mano, bora lá. Ah, não creio, velho. Não tô crendo, não, mano. A AWP bugada do caralho. Não, mano, essa AWP tá bugada, velho, essa AWP tá bugada. Mano do céu, não é possível. Não é possível, cara, que isso, cara? Que azar é esse, velho? Mano do céu. Essa AWP tá bugada, eu sou muito azarado, cara. Veio, meu Deus do céu, cara. Mano, a gente perdeu $200 nessa porra, cara. Na moral, e pra finalizar, mano, $150, foda-se, velho. Foda-se, 33%, mano, na moral. Perdemos, beleza, mano, beleza, acontece, acontece. Já tô no profit já. Ah, já tenho depositado aí já, já tirei. Então tá de boa, mano. Que isso, velho, que azar foi esse que eu tive, velho. Vou tirar essa AWP aqui, guys.
A outra não vai vir mesmo? Depois eu troco a outra. E vamos anotar aqui. Alpe, Neo, Nor, 28,92. Vamos esperar chegar aqui, guys. Vamos abrir esses bonus points aqui. Mano do céu. A gente teve muita sorte e muito azar ao mesmo tempo, cara. Tá vendo? Você sempre tem que parar com seu profit. Eu não precisava ter vendido aquela faca ali, velho. Ganhei uma faca na casa do Saulo, fui lá e vendi. Pra ganhar uma Alp. Acontece. Nem que tinha que pegar a skin do inscrito, mas não é o recomendado a fazer. A chance de eu ir pra ali era grande, porque eu tô postando profit, né, mano? Cara, 93 centavos pra 100 dólares, quem confia? Eu confio. Para. Ai. Not good. Aí chegou pra gente aqui, mano. Espero que ela tenha no estado bom. Mal Pepper Beast testado em campo, 33 dólares. Beleza, manos. 35 dólares, na verdade. Deve valer uns 200 reais essa porra. É, 190 reais, tá ótimo. Mesmo preço da Hyper Beast que eu tinha que dar pro inscrito. Então, manos, tem aqui, ó. Faquinha do MTK. R$1.500, Alp do MTK, R$189, faquinha do João Gá, R$430 de brindes aí nesse mês, foi o de maior valor depositado, de maior vez depositado os dois, beleza? Foi a maior vez depositado o caraca, me faltou na cabeça agora, o MTK depositou 240 vezes, total de $400, o João depositou 197 vezes, um total de mais ou menos ali uns $280 aí, pelas minhas contas. E esse daqui foi a Alp do sorteio do mês passado, que era pra ser uma Hyper Beast, vai agora vai vir uma Neonor. Beleza? Esse mês vai ter mais coisa aí, fica esperto, em breve sai o vídeo aí. Então, manos, espero que tenha gostado aí, MTK e João. É nóis, manos, valeu, falou, fui, tamo junto e até a próxima.